você cai melhor do que a chegada. Mas tá tirando, tira a beleza da visão do Brasil. Eu já caindo. Eu deixei porque vai ser agora. Você vê isso aí, aqui certinho, top e mole. Aqui fica com uns 15 centímetros mais baixo lá dentro da água. Se jogar água, vai dar a terra para abrir a raia, cara. Vai ficar mais ou menos essa fila. Vou dar serviço pra você mexer o saco depois.